Fala pessoal, beleza? Bora para mais um vídeo aqui, mais um vídeo do Voyage. E hoje a gente vai ver a questão do som dele. Esses dias eu passando no ressalto, acabou que o som parou de funcionar, a caixinha trio lá. Então vou virar para vocês aqui, pra vocês verem o carrinho aqui, ó. Lá, o bichinho tá lá embaixo. Então vamos descer aqui pra gente poder ver o que houve com aquele som. Achei muito estranho que parou do nada. Vamos ver se foi algum fusível, algum trem que escapulhou lá, algum fio. O Voyage tá limpinho, o branquinho. Dei um banhozinho nele hoje. E vamos lá ver o que houve ali no som do Voyage. Quadradinho. Do nosso Conan. Já volto com vocês lá no carro lá. Aí pessoal, pra quem não sabe, eu coloquei o fio do remote nesse botãozinho aqui, ó. Então pra cá é ligado e pra cá tá aqui, tá desligado. Só que não, mesmo ligando aqui, o som lá de trás não tá saindo. Então vamos lá abrir o porta-mala agora, tirar aquele monte de tralha lá de trás lá e começar a ver o que tem de errado lá no som. Eu imagino que soltou algum fio, algum fusível queimou, algum trem assim. Mas vamos lá ver lá. Então tá aí, ó. Olha a zona que tá no porta-mala, meu Deus. Ó, meu macaquinho. Vou botar aqui do ladinho aqui. Aí eu vou dar uma geralzinha aqui, pessoal. Dar uma organizada, minha caixa de ferramenta, minha caixa de bagunça aqui. Ver o que sobrou, o que o mecânico colocou, o que não colocou no carro. E volto aqui falar com vocês o que houve com a caixinha ali. Já volto aí. Aí pessoal, só de afastar um pouquinho a caixa, descobri o problema já, ó. Olha o que tava solto. Sorte, e falo de novo, sorte que foi o fio negativo lá, que tá ligado lá na lataria do carro, que é o fio vermelho aqui. Sorte. Você imagina se solta o fio verde e encosta na lata? É foda, né? Vou lá desligar a bateria agora do carro. Vou refazer essas conexões tudo de novo, pra isso não sair mais. E revisar essas fiaradas todas aqui. Então já volto com vocês aí. Então pessoal, aqui já no cofre já, ó, pra vocês verem que o fio positivo é o verde. E o que desconectou lá foi o vermelho. Esse aqui vai pro motor de arranque, tá? Esse vermelho daqui. Desconectei aqui pra gente trabalhar com segurança, né? Pra esse fio não encostar em lugar nenhum e entrar em curto, né? Então vamos lá fazer os reparos e já voltamos aqui. Vou ver se eu consigo, ver se eu tiro aquele porta-mala ali. Tiro o porta-mala, ó. Se eu tiro aquele banco ali que tá bem zoadinho e encaixa a caixa direitinho e bota no lugar fixo. É isso aí, vamos pensar numa conexão melhor para fazer aqui, esse fio não soltar de novo. Já volto aí. Hoje nós tá se envolvendo até o amanhecer. Quem foi convidado, cara, já vira pra beber, que eu tô inventando agora. Essência de prazer e a resenha é na minha chama. Whisky narguilé, que hoje nós tá se envolvendo até o amanhecer. Quem foi convidado, cara, já vira pra beber, que eu tô inventando agora. Essência de prazer. Então pessoal, esse foi mais um vídeo aí, né? Como vocês puderam ver aí, o som tá filé agora, né? Acabei de arrumar ele todinho. Apertei os parafusos tudo, revisei todas as fiações, dei aquela geral completa, né? Pra não ter mais dor de cabeça, não soltar mais nenhum fio ainda. E quem gostou do vídeo, deixa o like, deixa os comentários aí o que achou, o que você quer pro próximo vídeo, qual a sua dúvida e tal, que eu
tanto tiver pra vocês aí. Então até o próximo vídeo. Valeu, um grande abraço. Até.